Ontem a gente teve entrega de uniformes e a inauguração do ginásio de esporte lá na primeira linha, do Antônio Mangini, e a entrega de uniformes na escola Lodovico Coclo, ali no bairro São Luís. Parabenizar a presença dos pais. No São Luís tinha quase 400 pessoas num dia de chuva, e a gente fica contente quando a gente vê essa aproximação entre pais e escola. Fazia muito tempo que a gente não via mais isso, e hoje quando tu veja os pais participando junto com a escola, com o grupo que tá ali trabalhando, se dedicando e ajudando a construir cada vez melhor as nossas escolas, a gente vê que realmente ainda existe um futuro para nossas crianças. Está disponibilizando os uniformes para as crianças, onde dá uma igualdade a todos, que é muito importante, sem contar a questão da segurança também, até no deslocamento de casa para a escola e no próprio colégio.